como desativar os sons do teclado do seu Poco F7. Fala aí pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo e diquinha show de bola para vocês. Hoje eu vou ensinar vocês aí a desativarem os sons do teclado do Poco F7 e para fazer isso é bem fácil. A gente vai começar desbloqueando ele, já com ele desbloqueado vão ter várias opções, vocês vão vir aqui nas configurações e vão descendo até encontrar a caixinha aqui de sons e vibração. Fez isso? Desceu praticamente tudo, configurações adicionais. Aqui ó, quem não gosta do som do teclado, quer deixar desativo, é só desmarcar essa primeira caixinha. Desmarcou, problema resolvido, teclado sem som. Espero que vocês tenham gostado, deixem um like para fortalecer o canal, se inscrevam e é isso aí pessoal, valeu!